Olá pessoal, tudo bem? Hoje vim gravar mais um vídeo pra vocês de PKXD. E hoje eu estou falando baixo porque eu tô gravando às 3 horas da manhã. Mãe está aqui comigo, a gente tá tirando umas fotos. E a gente só veio gravar 3 horas da manhã. Gente, aqui ó. Eu aqui tirando as fotos. Veja como é que faz para tirar foto na água. Você tem que fazer assim, né? Então, vou ver aqui. Vim aqui no telefone, clicar nele e clicar no aplicativo de foto do Friend, sabe? Nesse coraçãozinho, mas aí você tem que colocar pra andar ao mesmo tempo. Não, mãe, tem que andar ao mesmo tempo. Andar ou pular. Assim, ó, olha pra mim. Se meu celular não tivesse tão travado, entendeu? Você anda assim. Vai no coraçãozinho na câmera. No coraçãozinho. Mas você tem que andar antes. Gente, eu acho que vai ser difícil, viu? Aqui, ó, mãe, ó, desse jeito, ó, que eu tô, ó. Aí você clica aqui no aplicativo antes de entrar na área. Entendeu? Vai tentando. Vai desejando, Ai, que bonitinho. Gente, olha os nossos novos cabelos metálicos. A gente só pagou um diamante, né? Nessas cores. E esse cabelo era da Arlequim. Eu até comprei uma maquiagem da Arlequim. Porque eu quis. Aí você clica aqui, ó, mãe, pra tirar essa foto. Olha, gente, ela tá tirando uma foto na água, mas eu não vou tirar ali, não. Eu já sei, já que eu tô com esse look assim, eu vou tirar foto, sabe com quem, gente? Não parece não, você tem que esperar ele levantar. Gente, eu vou tirar foto aqui com a nossa amiga Pantera. Oh, meu Deus do céu. Tá muito difícil eu aqui pra tirar uma foto. A foto do jeito que eu quero. Gente, não importa não, que meu pai roncou um pouco, né? Mas, gente. Gente, a única que eu uso, eu acho que só usar o pai pode falar alto de noite. Mãe, eu fui desconectada. A gente já jogou no robôzão, né, mãe? Ela saiu do PKXD, gente. Tudo bem. Segura, por favor, não trava. Ó, gente, já tá travando o celular. Olha aqui, gente, as meninas que ela tava falando que era gêmea. Nossa, esses meninos. Gente, os gatos cantam muito agora de manhã. Nossa, eu gostei da foto dessa menina. Eu já vou imitar. Gente, eu não posso ver nenhuma foto de ninguém que eu já copio. Bem, eu vou ter que ficar assim, viu, gente? Então, por favor, não liguem. Como é que eu vou... Ah, pronto, consegui. Finalmente. Deixa eu ver qual é o logo. Ah, eu já sei. Ela deve ter tirado no pet shop na placa. Bora lá. É 1, é 2, é 13. Prontinho, gente. Acho que aqui dá pra ver bem os robôzões ainda. Agora sim. Eu lembro desse chinelo, é muito chinelo. Tinha. Gente, aqui. Não, mas eu não lembro desse chinelo. Gente, ela tava numa fotinha aqui. É porque ela saía quando eu era muito mais pequena. Até a Bíblia é diferente. É lá na igreja, gente. E até a Bíblia tá diferente. Porque eu empurrei uma ruma de figurinha na Bíblia. O menino aqui também empurrou uma ruma de figurinha aí.
fiz do mesmo jeito. Peguei todas as figurinhas dos cadernos que eu tinha comprado. Que era na época de material escolar, né, gente? Aí eu, gente, tá travando muito o celular. Não vai travando, então. Pronto. Compartilhei no Friends. Gente, ó, tem gente que chama de feed ou de Friends. Eu chamo de Friends. É a mesma coisa de feed. Gente, eu vou ver aqui. Gente, já que a gente queria achar um pacote que não viesse a casa na árvore junto para comprar os diamantes, que aí seria melhor, né? Então, aqui, ó. Mas tem isso aqui, R$34,90, ó. Aqui eu comi 400 gemas. Aí, gente, eu tava pensando em gravar um vídeo com ela abrindo pet pods. Aí a gente podia comprar gemas para abrir os pet pods já na hora do vídeo. Entendeu, gente? A gente comprava 400 gemas aí para cada uma e abria alguns pet pods. Pods, eu acho que é assim, né? Gente, se conseguir der pra comprar os diamantes, eu vou fazer o dia inteiro vivendo como milionária, porque, tipo, vai dar pra comprar muita coisa, né? Tipo, não vai ser muita assim, mas... Ó, gente, eu vou mostrar o que dá pra comprar. Esse capacete unicórnio, ele é lindo. Não dá pra comprar ele. Mas a asa, gente... A asa é muito mais bonita, né? Então, eu vou comprar a asa. Comprar esse fone aqui, ó, gente. Lindo também. Também lindo. O sapato eu vou deixar esse. Vamos esse aqui. Que só, gente. Eu queria comprar essas coisas aqui, ó. Nossa, gente, se eu quisesse dava pra comprar, olha. Meu Deus, mas eu não vou garantir, né? Gente. Epa. Então, gente, já passou o anúncio. Gente, eu tô fazendo muito silêncio pra não acordar, não. Gente, ai, gente, eu vou confessar uma coisa pra vocês. Eu durmo com minha mãe, mas tipo assim, eu durmo algumas vezes com ela e às vezes eu durmo sozinha. Então não é sempre assim que eu durmo com ela, mas tipo ontem eu dormi. Mas não é sempre, entendeu? Eu vou aqui no parque, né, gente? Gente, eu queria gravar um vídeo no parkour com minha amiga ou com minha mãe. Só que nenhuma das duas sabe fazer parkour. Gente, não dá pra fazer pra... Até eu tenho outra amiga que eu também já gravei com ela. Ela também não é pró. Ainda me chama de burro. Meu Deus do céu. Meu Deus, esse celular tá travando muito. Quase não deu pra colocar pra gravar, gente. Eu acho que pôs aqui o bus não tem como, então eu vou jogar em outro lugar, né, gente? Bem, gente, eu acho que eu vou ter que encerrar agora, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. E eu vou encerrar aqui nesse... vou encerrar no unicórnio. Mas então, pessoal, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Me siga nas minhas redes sociais, Instagram, Facebook, TikTok, Luísa Lu Games BR. Beijos. Tchau. Fui, galera. Que escolha suas mãos. Vai dormir, por sinal, por tirar, por cadela. Sonhe. Dorme aí, vai.
sonho. Tudo tá dando certo para no Shark Boy. Vai dormir, por sinal, vou te dar um pancadão. Sonho. Dorme aí, vai cuidar. Perigo, Marauado. Gente, eu agora não consigo pausar o vídeo. Pausa, meu filho. Pausa não, a gente terminar. Gente, meu Deus do céu, esse celular tá travando muito agora, gente. Meu Deus. Gente, não vai dar pra postar esse quarto. Meu Deus.